い、はい。E aí, pessoal, beleza mesmo? Aqui quem fala é o Nias. Vamos continuando agora com Tomb Raider 2. Essa aqui é a parte 15. Acabamos aí de ver uma das cenas aí bem... Uma das melhores cenas aí de Tomb Raider 2, né? Mostrando aí as loucuras que ela faz. Essa fase aqui a gente já tá aqui bem perto do punhal. Do punhal sagrado, né? Que dá poderes, para uma pessoa virar um dragão. E estamos aqui bem perto dele, mas eu acredito que não vai ser tão fácil assim. Então vamos agora, vamos continuando então, vamos lá. Eu estou vendo que esse chão aqui ele é muito suspeito, então eu vou de costas, viu? Parece que eu não vou conseguir pegar esse punhal, agora. Mas tudo bem, vamos seguindo aqui embaixo, né? Meu Deus. Opa. Muito bem. Cara, ela vai descer aqui até o... Pelo menos um pulo bonito, né? Mas bem, na última fase a gente conseguiu pegar aí um artefato que é uma espécie de cilindro que tem a função também aí de chave, né? Porque foi através dele que a gente conseguiu entrar aqui nesse local que era fechado, era vedado praticamente. Meu Deus, aqui tem uma sardinha para encher o saco. Deixa eu subir aqui e matá-las. Pois é, a gente pegou esse cilindro que parece que é uma espécie de chave, né? E a gente conseguiu abrir esse novo local aqui, voltando, né, para o início do jogo, que era aqui na China. E então agora vamos aqui dar uma olhada, vamos explorar esse ambiente e ver no que vai dar. Ali é uma sombra do peixe. Eu achava que era alguma coisa para pegar. Deixa eu ver por onde é que eu vou aqui. Essa fase aqui ela promete ser uma fase bem complicada, bem, eu acho que também bem entupida aqui de armadilhas. Chegamos aqui em um templo. Muito bem recebido pela música, né? Eu vi alguma coisa aqui. Ah, tá.
Olha, o Tigre apareceu do nada. Sempre tem dois desses aqui. Cadê o outro? Opa, lá está. Ali está. Muito bem. Vou dar aqui uma olhada rapidamente por aqui. Não tem nada, né? Tem aqui uma outra passagem aqui, que por enquanto está fechada. Sim, tem também aqui uma fechadura, o que indica que temos que achar uma chave. Deixa eu olhar aqui do outro lado. Temos aqui uma espécie de pula-pula para a gente conseguir atingir aí grandes altitudes. Mas tem que ter cuidado, porque você não pode cair diretamente, porque senão ela morre. Então é sempre bom você tomar esse cuidado aí, senão já era. Cara, uma alavanca aqui. Quem foi que pensou nisso? Abriu uma passagem ali onde a gente caiu na água. E vamos embora. Muito bem. Ah, tá. Foi aqui que abriu a passagem. Ah, aqui também tem uma fechadura. Então são duas chaves agora, que temos que encontrar. Cara, tô ouvindo aqui um som estranho. O que é isso? Ah, cara, é lava aqui. Negócio, se você não morrer da queda, você morre na lava, derretido. É virar fumaça mesmo. Então temos que ter muito cuidado aqui. Essa fase aqui também tem muito aquele vai e volta pra gente conseguir liberar uma passagem. Desculpa, liberar uma passagem, pegar alguma chave e coisas do tipo. Então a paciência aqui tem que ser uma qualidade que você tem que exercitar muito. É, os jogos de antigamente eram assim, né? Ok, subimos novamente aqui. Vou ter cuidado aqui para ver se não caiu nenhuma armadilha. Nossa! O negócio aqui não tá muito bonito, não. Qualquer erro pode ser fatal. Eu vejo que lá embaixo
tem um espaço para mim ficar em pé, né? Então eu vou correr até a ponta que vai dar certo de não cair na lava. Viu? Muito bem. Cara, que feio aqui. Tem que ter um pouco de cuidado aqui. Tem uns espetos ali. Ai. Eu não acredito. Muito bem. Eu teria que ter escorregado um pouquinho mais. Isso. Para não causar nenhum problema para a coitada da Lara. Ah, ó, tem um negócio para pegar ali. Agora que eu posso escorregar e cair. Quase. Ok, vamos embora sair daqui porque tá feio. Bem, conseguimos aqui abrir aquela porta grande ali do templo. Vamos voltar para lá. Ali estão os peixes que nós acabamos de matar, as sardinhas, né? Muito bem. Deixa eu ver se eu encontro aqui o lugar que a gente passa por baixo da água e vai até o templo. Bem, como de costume, eu tenho que estar aqui preparado, porque sempre quando abrimos uma nova área, alguma coisa tende a acontecer, né? Inimigos aparecem. Por enquanto, nada. Vamos subindo aqui de novamente. Aqui tem uma paradinha aqui perigosa. Vamos ver. Eu vou ter que fazer aqui alguns saltos aqui, né? Vamos ver se não vai dar bode. Opa, foi bonito, foi bonito. Não aconteceu nenhum acidente, né? Foi bonito mesmo. Muito bem. Ok. Não, cara. Que isso? Nossa. Queria pegar o life, mas eu acho que não vai dar tempo, não. Poxa, cara, o chão era falso. Deixa eu olhar aqui esse negócio direito. Vixe. Já tô aqui bem apreensivo. Tem uma bola ali querendo me pegar. Não vai acontecer isso, não. Tem uma outra ali também, né? Ai! Bem, foi por um triz. Ok, estamos ainda aqui sobrevivendo, não sei como, mas vamos lá.
Bicho, aqui tá bem escuro, hein? Tem uma passagem ali em cima. Ah, tá aqui, tem uma alavanca. Ai! Eu tava ouvindo alguma coisa. Ai! Nossa! Cara, é muito ruim no escuro. É isso aí, foi aqui que abriu? Acredito que sim. Vou jogar isso aqui fora. Sai! Não faça isso. Nossa senhora. Tá cada vez melhor esse jogo. Caramba. Ah. Poxa vida. De novo. Caramba, muito complicada essa fase, hein? Não, cara. Tô apanhando aqui. Parece simples, mas não é, viu? Ai! Cara, até as águias aqui não deixam a gente em paz. Ok. Tem um botão ali. Não, cara, não acredito nisso. Poxa. Ok, tem um botão aqui. Esse botão deve abrir aquela porta lá na frente. Eu acho que essa porta tem um tempo para fechar. Sim, tem um tempo. Então temos que ser aqui bem rápidos. Vai, vai, vai. Isso, quase que não ia. Ok, mais presentes aqui para Lara, né? Poxa. Eu não quero perder tanto life. Poxa.
Agora eu posso fazer isso. Sim, posso. Vai facilitar bastante aqui minha vida. Ok, um pouco de cuidado para poder pular. Pronto, tem que colocar um pouco de life. Tô ficando sem life também. Levantou aqui o chão, né? Eu acho que também tem um tempo para mim atravessar ele. E esse outro botão deve abrir a porta lá, ó. Então eu vou começar pelo chão. Ai! Eu vou começar pelo chão. Fechou? Fechou. Isso é bem rápido aqui. Meu Deus. E agora? Dá um pulo para trás aqui. Opa! Não veio outra não, né? Não, não veio. Muito bem. Parece que pegamos uma máscara aqui. Olha a gracinha, viu? Poxa, tem esses bichinhos aqui. Ah. Mudou ali alguma coisa no cenário, né? Aqui parece que tem o quê? Tem alguma coisa pra cá? Tem esse item aqui. Dá pra ir lá embaixo? Tá. Poxa, é alto aqui, hein? Vamos de costa aqui porque a gente não morre, né? Pera aí. Eu acho que tem que voltar pro outro lado, senão aqui a gente vai ficar preso. Sim. Isso deve doer nos joelhos, essa pancada. Ok. Opa, tá tirando life esse negócio aqui. Salpicou um pouco de lava nela. Ok. Aqui tudo indica que eu vou ter que fazer aqui uma sequência de escorregões. Se é que essa expressão existe, né? E tentar chegar do outro lado, né? Eu tenho que pular um pouquinho pra frente, virado pra frente da outra plataforma, senão. Ela vai dar um pulo de costas e não vai dar certo. Ok. Muito bem. Até agora nenhum acidente, né? Tem que ser um pulo correndo, é muito longe. Ok. Ah, aqui tem um pula-pula. Ele dá uma capacidade de pulo muito alto, mas se eu errar o direcionamento do pulo, ela pode cair em linha reta e se quebrar toda. Não! Meu Deus, eu fiquei sem reação. Poxa.
ficar mais ou menos aqui no meio, pular e segurar para frente. Eu vou para trás aqui, ficar. Isso, ficou bom essa estratégia aqui. É porque eu tinha ficado sem reação, realmente. Ai! Pulei! Meu Deus, como foi que eu pulei? Nem vi. Que loucura isso aqui. Isso aqui tá pior do que Missão Impossível. É jogo de doido mesmo, meu Deus. Por isso que os meus amigos não queriam nem saber de mim quando eu jogava esse jogo, porque não tinha como jogar multiplayer. Ei! Sai pra lá. Realmente é um jogo bem difícil. Muito bem. Tem que puxar isso aqui. Sim. Vai começar já. Que igual sempre chegou ousado essa gemida delas. Epa, aqui tá escuro. Vamos ter um pouco de cuidado para não acontecer nenhum acidente aqui, né? Isso, já tem uma bola aqui já me esperando. Poxa! O que foi que eu fiz mesmo, cara? É porque às vezes você jogando e falando, você perde um pouco de concentração no jogo e não sabe o que fazer. Estou me adaptando. Ainda. Mas nada que vá dificultar tanto assim, né? Vamos lá. Não! Meu Deus, ainda conseguiu. Ah tá, aquela máscara eu vou colocar lá embaixo. Sai! Ok. Vamos colocar a máscara do dragão aqui. Tomar um pouco de cuidado, né? Opa! Porque é essa música. Vixe, o teto tá descendo. Vamos rápido. Cara. Bem que eu desconfiava dessa música. Coisa boa não era. Cadê a outra alavanca, cara? Ah, tá, já abriu ali. Vai! Depressa! Sai, sai! Ufa!
Ok, passou o perigo. É água, é lava, meu Deus. Espera aí, deixa eu ver se ela sobe aqui. Não, não sobe, tem que ser um pulo correndo mesmo. Muito bem. Cara, tem sardinha aqui para encher o saco. Eu vou subir aqui de novo e matá-las, porque senão vai dificultar muito a minha vida. Não, com essa arma aqui também já é exagero. Bem, tem uma alavanca aqui. Cara, encheu de água mais aqui, hein? Deixa eu pegar aqui um fôlego para depois eu continuar. Tem uma porta aqui, né? Vamos embora. Nossa, será que vai dar conta de voltar? Tem uma outra alavanca aqui, cadê? É mais em cima. Tem uma passagem ali também, hein? Vixe. Ah tá, ela esvazia e fica com. Vai ficar com uma correnteza aqui. Eu não posso voltar, ó. Então eu vou ter que ativar a alavanca de novo para liberar a água. Cara, que complicado. Acho que eu tenho que ir naquela passagem primeiro, depois que eu vou ativar essa alavanca por último. Isso, respira aí. Vamos lá. Haja pulmão, hein? Ai, não me engancha aí não. Ela engancha nas paredes e é que a gente fica meio que nervoso debaixo d'água e o raciocínio é lento. Eu não vou pegar aquele life porque ela vai morrer, vai ser pra nada. Porque eu me enganchei demais e não vai dar tempo, olha. Por mais que isso aqui ajude. Puxa esse negócio. Vai, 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 vai. Nossa. Vou pegar aquele life lá, né? Será que dá? Vamos ver, né? Dá, vou pegar o life e voltar. Muito bem. Nós precisamos muito disso. Nossa, que rápido, hein? Muito bem, respirar aqui um pouco. E vamos embora. Cara, outra alavanca aqui. Finalmente abriu lá em cima, né?
Eu vou ter que ativar essa alavanca para subir aqui o nível da água para podermos alcançar a passagem que acabamos aqui de abrir. Cara, que tanta volta é essa? Eu já tô ficando é tonto já. Mais sardinhas para matar. Opa, mais itens aqui. Sempre é muito bom, né? Poxa, mais espinhos. É, tem uma alavanca aqui. Uma passagem aqui. Meu Deus. Sim. Tudo isso para pegar uma chave. O cara que inventou isso aqui merece um puxão de orelha dos grandes. Mas ficou legal. Só que é uma loucura, né? Ufa! Essa chave deve ser daqui. Não disse? Ok. Vamos embora. Pegar aqui um pouco de oxigênio. Muito bem. Cara, tem uma passagem aqui. Sim, só que tá trancada e eu tô ficando sem oxigênio. Vou voltar pra cá. Ok, vamos lá. Não, é pra cá. Poxa, trancou ali. Ah, tem uma alavanca e tem uma sardinha aqui, meu Deus. Sai fora! Vai morder tua mãe. Meu Deus. Opa, abriu aqui. Deve ter aberto também aqui em cima. Poxa vida. Sai! Agora você me paga. Vou pegar aqui para economizar porque a crise tá grande, hein? Poxa. Já vai apagar mesmo? Dá aqui uma olhadinha, sempre tem alguma coisa para pegar. Não, para cá não tem nada. E para cima tem? Não, não tem. Peguei mais iluminadores aqui. Cara, fala. Que coisa chata. Lembrou o começo de Tomb Raider 4. Opa! Ai, que isso? O tamanho disso? Uma aranha gigante. Nossa.
Essa aí cresceu bastante. Aí. Nossa. E elas são bem vorazes. Deixa eu matar. Muito bem. Eu tenho que subir aqui. Nossa, que deve ser um ovo enorme de aranha. E tá piscando ainda. Tem uma. Tem um lugar aqui pra eu subir. Sai! Uma aranha que não sobe em paredes, né? Que legal. Opa, tá aqui, tem uma plataforma. Muito bem. Será que chega? É, vamos. Não, cara. Poxa. Pula aí direito, viu? Meu Deus, o que é isso? Isso não é uma aranha, é um tigre. É bem pior do que um tigre. Poxa. Cara, tem que pular até naquela plataforma, será? Botar um pouco de life aqui porque ela tá bem fraquinha. Vamos tentar. Sim, é aqui mesmo. Espero que esse ovo não desperte. Muito bem. Que loucura, hein, essa fase. Pronto, tenho que pular lá pra frente. Cara, tudo isso pra pegar outra chave. Nossa senhora. Bem, vamos voltar aqui pra onde que eu vou? Ah, é pra baixo mesmo. Cara, que tu se perde aqui. Tinha que ter um GPS, alguma coisa, uma bússola. Porque é uma loucura, hein? Bem, eu peguei a segunda chave. Isso quer dizer que eu vou usá-la na segunda fechadura que eu vi até agora no jogo, né? Muito bem. Então, o que será que me aguarda aqui dentro? Tem que subir de uma por uma, né? Eu acredito que sim. Ai! Ah! Oh! Acredito que eu caí nessa.
cara tá realmente entupido de armadilha que você nem sabe o que aguarda você. Bem, vou ter cuidado aqui, né? Ter aqui um pouco de cuidado também. Poxa. Essa fase aqui merece um prêmio. Ei! Quem é mais burro? Eu ou o tigre? Eu vi uma águia aqui, eu vou ter que matá-la. Bem, se ela não vier aqui procurar encrenca, né? O que esses tigres fazem aqui sozinhos, hein? Já vi treta ali, ó. Aí, ok. Essa aqui tá com defeito? O que foi que aconteceu? Opa! É, parece que não funciona não. Abriu uma nova. Opa, uma nova passagem abriu ali. Resolveu funcionar isso aqui? Ai, cara, eu tô desorientado aqui no controle. Peraí. Calma, rapaz. Que isso? O tamanho desse bicho. Isso, agora vá tranquilo. Não, cara. Não é pra cá. Ok. Pra cá tem mais algumas passagens, se eu não me engano. Sim, tem. Deve ser pra cá que deve ter aberto aquela porta. Aqui tem uma espécie de pula-pula, meu Deus. Seja o que Deus quiser, né? Poxa. Vai, segura, segura. Não, segura. Tem que dar o pulo certinho, cara. Poxa. Caramba. Poxa, tem que ser correndo.
Cara, tá complicado isso aqui, hein? Não, cara, tá difícil essa parte. Tá muito difícil. Vai. Foi. Não. Vai, vai. Não, cara, que isso? Se não vai também. Isso, garota, meu Deus, finalmente. Ainda tem uma águia aqui para encher o saco. Cara, que fase cabeluda é essa? Isso, garota, muito bem. Cara, mais complicações aqui na vida de Lara e na minha vida também. Tem uma fechadura aqui. Isso aqui vai começar a querer se aproximar de mim. Que temos aqui. Ah, tá. Aqui é o limite. Não, cara, mais armadilhas. Pra cá não tem nada, é um beco sem saída. Vamos embora pra frente. Aqui tá fechado. Tem uma alavanquinha aqui pra variar, né? Eu tenho medo desse chão aqui. Passar pulando mesmo. Abriu aqui essa nova passagem. Olha um dragão aqui, que massa. Gostei. Nem um pouco amistoso, mas gostei. Muito bem. Nossa, outra chave aqui, hein? Brincadeira. Eu acho que tem que descer aqui escorregando, né? Opa, quase. Daqui tem que descer aqui. Será que ela passa ali?
Vamos ver. Opa, muito bem. Vamos usar a chave. Cara, mais coisas ali, hein? Ok. Acho que foi aqui em cima que abriu, hein? Vamos conferir. A gente já foi aqui, então agora vai ser por aqui, né? Sim, eu acho que esse cara, esse aqui é um quebra-cabeça incrível. Não tem cuidado, se dá mal mesmo, hein? Muito bem. De novo pra cá, porque eu não entendi. Será que eu fiz certo isso aqui? Não, eu vou voltar aqui. Ah, tá ali, tem uma passagem ali, ó. Mas foi da onde eu vim, né, cara? Que jogo maluco. Eu acho que eu tenho que escorregar e pular. Ok. Ah, tá. Achei aqui a escada. Ufa. Porque ela ia descer e ia voltar para aquele mesmo lugar. E iríamos aí iniciar um círculo infinito de. Íamos andar em círculo. Para falar a verdade. Cara, eu vou ter que subir mais ainda. Eu já saquei algumas coisinhas aqui. E eu não gostei muito, mas vai ser perigoso. Eu falei. Meu Deus. Sai daí! Será que ela pula pra trás? Pula. Isso aqui é gostar de perigo, hein? Ok,
Ok, vamos seguindo. Opa, parece que passou. Ufa. Ufa, pessoal, conseguimos passar aqui essa fase. Foi realmente uma das fases mais difíceis, mais complicadas, cheias de armadilhas, né? Mas conseguimos. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Vamos ficando por aqui. Aguarde aqui essa próxima fase que parece ser bem interessante, né? Se você gostou do vídeo, por favor, clique em gostei, compartilhe, se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau!